Eu acho que está existindo uma mudança muito grande comportamental. As pessoas hoje estão buscando muito mais vivenciar o momento do que acumular riqueza. Conviver com seu vizinho, conviver com a sua cidade, conviver com o seu trabalho, é conviver com qualidade. Ser jovem não está exatamente atrelado à idade, é uma questão de espírito, é uma pessoa de espírito jovem. Esse projeto nasce de uma demanda da gente projetar espaços com muita qualidade no morar, no viver, no dormir, no trabalhar em casa. Quando a gente fez o conceito das áreas, da distribuição de ambientes, a gente tentou pensar tudo que a gente gostaria que tivesse no empreendimento que a gente morasse. Você ter ali diferentes públicos convivendo, diferentes usos, uma relação com a cidade muito interessante, um projeto aberto, né? Um projeto sem muros. Morar perto do trabalho sempre é muito bom, né? Você poder ir para o trabalho, você quer almoçar em casa, ou sair do trabalho e não pegar aquele super trânsito para chegar em casa depois de um dia exaustivo. A gente está muito próximo do metrô, a gente está próximo dos principais eixos econômicos de São Paulo, vizinho da Bandeirantes, do lado da Vila Olímpia e, cara, colado na Faria Lima, um minuto de bicicleta. Então, o nosso trabalho de design nesse projeto foi, na verdade, limpar o projeto, né? Foi, na verdade, tentar buscar o neutro, buscar um elemento mais limpo. E aí, na base, a gente trabalha a materialidade, trabalha o conforto, trabalha o gostoso, com mais ritmo, mais humano, uma escala mais do caminhar da cidade. O paisagismo tem uma função importantíssima de trazer a natureza para dentro da cidade. E desde a calçada a gente já começa a perceber isso. Nós temos ali ipês com várias florações, dando então esse abraço nas pessoas que passam pelo passeio. Mas o ponto alto eu acho que está lá na cobertura. Na cobertura nós temos uma raia de 25 metros. Essa piscina tem uma paginação toda especial, exclusiva para esse projeto, e ali também a gente distribuiu áreas para você tomar sol, para você descansar, inclusive para poder trabalhar também. O que eu acho muito legal é essa ideia do home office fora de casa. Você atende alguém sem ter que arrumar a tua casa inteira, com profissionalismo. A pessoa se sente trabalhando num escritório mesmo, e é legal porque ela pode dividir com outras pessoas experiências e trabalho do dia a dia. No terraço, a gente vai ter um espaço mais generoso, e a gente achou super interessante ter ali uma das árvores representativas da nossa flora, que é a jabuticabeira, daquelas bolotas negras no caule. É a única planta que floresce no caule. Tem uma academia completa, com uma super vista, com bastante vidro. A gente tem áreas de festa para você poder fazer seu evento, encontrar seus amigos e que estão abertos durante o dia a dia, para você também estar convivendo com os seus vizinhos. E o espaço gourmet é a mesma coisa, né? A gente criou essa integração das portas que abrem para conseguir fazer uma grande festa ali, ter um amigo que cozinha bem, fazendo um risoto, uma coisa bacana, enquanto tá todo mundo ali celebrando junto com ele. Tem a brinquedoteca para as pessoas que têm filhos, salão de jogos para filhos mais velhos, e uma lavanderia comunitária para todo mundo poder aproveitar melhor esse momento, usar a lavanderia em conjunto. Isso sim é um conceito bem jovem e atual, que está se fazendo muito hoje em dia. A gente tem nesse projeto duas plantas, são duas plantas incríveis. A gente tem um apartamento de uma suíte com lavabo, numa área excepcional, para um bom programa. E a gente tem uma planta aí um pouco mais família, duas suítes também. Essa diversidade convivendo, acho que daí que vem o nome do empreendimento. É tudo mesmo, é tudo que a gente pensou para que as pessoas, a família, o jovem, o casal que esteja morando lá, realmente não sinta falta de nada. E aqui todos terão seu momento de lazer, todos terão seu momento aí de uma vida deliciosa. Ó, o Campo Belo é tudo que a pessoa precisa, que ela deseja, e mesmo assim ela vai se surpreender. Tudo.